E aí, pessoal? Então, vou mostrar para vocês aí hoje, gente. Geralmente, um problema que dá muito nessas TVs, que ela fica ligando e desligando sozinho. Então, essa minha aqui, ó, é uma Samsung, tá? Ó, de 39. E de vez em quando, uma vez por ano, mais ou menos, eu tenho que desmanchar ela, abrir a traseira para poder mexer nos cabos. É um mau contato, tá? Geralmente, quando dá um volume alto no. No, na TV, um tiro, alguma coisa com um som alto, alguma coisa que geralmente requer mais energia, eletricidade, ela vai dar essa queda e fica desligando sozinha. Isso é um saco. Então, quando a minha, como que eu resolvi? Eu não vou ensinar a abrir, porque cada TV tem um jeito de abrir, mas não é muito complicado, não. Tirou os parafusinhos de trás, geralmente ela abre. Então, tem os parafusinhos Philips aí, geralmente é simples. Se vocês não souber como que abre, procura aí no YouTube como abrir sobre o modelo da TV de vocês, que vocês encontram. Bom, então geralmente o que que eu faço? A minha é mau contato. Eu não sei qual dos cabos que é, tá vendo? Esses cabinhos. Eu só desengato ele e engato de novo e ela volta a funcionar normal por muito tempo. Então tem esses cabinhos aqui, ó. Ó, aqui você puxa essa travinha. Deixa eu, vamos focar aqui, ó. Puxa essa travinha, puxa aqui, ó. Aí ele desengata. Então, tem esse contato, tá vendo? Esses contatinhos aí geralmente dá uma oxidação. Então tem que puxar e observar, gente, na hora de encaixar aí, para encaixar certinho, igual era original, e antes de remover, não tira muita coisa não. Vai tirando um por um, encaixando de novo e travando de novo, tá? Então tem esses aqui também, ó. O que que eu faço com esses, ó? Geralmente eu removo ele aqui, ó. Eu aperto e dou uma esfregadinha, ó. Coloco para dentro, tiro, tá vendo? Essa esfregadinha geralmente remove algum resíduo, mau contato que tem. Então, geralmente o problema delas ficar desligando sozinha é isso. É um mau contato nesses terminais, tá? Que eu consegui resolver na minha. Não resolve para sempre, mas pelo menos eu não preciso comprar outra TV, não é verdade? Então, vocês podem fazer. Tem um pessoal que fala que passa uns produtos que ajuda. Mas eu nunca experimentei passar produto nenhum, não. Eu só faço isso mesmo, por enquanto. Mas um dia eu vou ver se eu consigo, que eu vou ver se melhora por mais tempo. Tá ok? Então essa é mais uma dica aí, pessoal. Se vocês puderem dar uma força aí e resolver, se inscreve no canal, dá o joinha e ajuda nós, tá bom? Então obrigado vocês aí e até mais.